foi na lais ne unidade polícia fronteira captura cidadão de Maruana Hitu nebe tenta atutamo ba Indonésia ou de sai sabo tirmai itaba acompanha muito Unidade Polisia Fronteira Captura Timuruana em Hitu, tamba desconfia basai sintu ka pengesahan PSAT e Indonesia. Sidadão Hirakne entrega ona ba Komando Polisia Munisipi Bobonaro. Timuruan Hirakne mai husi organizasaun arte marsial persaudaraan setia hati terate PSAT. Comandante Unidade de Polícia Fronteira Superintendente João Sánchez Espírito Sateten, Equipa Segurança UPF, captura cidadão na Enjitu, nebetente atua a catliu linha fronteira, onde vai sair Sabo Kija, Indonésia. Sim, se o membro do grupo Artimar César se atirar para a sorin casa, se ele for a sua casa, se ele for a sua casa, se ele for a sua casa, se ele for a a a uh, Nunura, no mesmo área, no mesmo Malhana Ninian, e tá aproveita a carocira, rala a identificação e ta tá termo de entrega para o comando do município de Babanaro, a tu processo a lei. Também a é, Polícia Fronteira continua a rala o controle durante horas durante suranuro o Ressin a tu prevenem movimento ilegal e a linha fronteira. O PF é, Hamuto com Força de Defesa no né, mesmo aquele anaba, agora não coemos Hamuto aquele anaba. in komandor je šit v Tolo nevemakijela frontera, a mi sirbiš Hamutu Kela, ali v Liu, autoritarni nevemakijela frontera, pat bele, Hamutu Kami, in na namen komunitarni nevemakijela frontera, Hamutu Kami, itta bele minimiza, batruman nevemak, a guardadan lali, tabele minimiza COVID nevemakijela, minimizamos, transasan nevemak, ematamano saj, jelina frontera. Além de ne, Unidade de Polícia Fronteira, MOS, Serviço de Forças Indonésia e a Fronteira, a que controla movimento ilegal sira, não é evita a transmissão surto Covid-19. se Mano, Cidade do ba Criminal.